Fala galera, Rafael na área, seja bem-vindo mais uma vez a um vídeo tutorial pela Grammondo Miniaturas. Espero que você curta esse vídeo, é um prazer enorme estar com vocês explicando um pouquinho do passo a passo como foi criar esse diorama e vamos embora pro vídeo. Bom, este diorama é um pouco mais complexo do que os outros que venho apresentando. Fragments of Time, intitulado como Fragmentos do Tempo, mostra uma cena urbana fictícia da minha imaginação. Com muita complexidade e detalhes minuciosos, daremos vida a esta cena urbana. Vemos aqui, de início, a estrutura principal de paredes, chão e porta. Usando corte a laser e papel, faço uma porta. A seguir, dou início à pintura e detalhamento das paredes. Pintando cada tijolo individualmente, dou uma aparência mais realista. Aqui, uso diversos tons de tinta acrílica. Optei por um realismo maior, criando uma pequena lâmpada usando um micro LED. Mais detalhes são aplicados como um degrau. Aqui, com pequenas lâminas de vidro, crio as janelas. Com um cotonete seco, removo o excesso de tinta, criando assim um efeito realista. Em sequência, madeira balsa é usada para o bloqueio da mesma. Após detalhes como este, crio um pequeno gradil usando perfis de estireno. Adiciono marcas do tempo e pontos de ferrugem. Detalhes como este simbolizam uma realidade maior. Com tinta esmalte, tento criar um aspecto mais úmido para as paredes. A seguir, dou início ao grafite. Para executar esta arte, ilustro no computador stencils cortado a laser. Com cada camada em seu devido lugar, inicio a pintura, começando de baixo para cima, da base até o detalhe final. Com um pincel fino, faço acabamentos finais, chegando em um resultado satisfatório. Dou início à instalação da luminária externa. Começo a me focar em pequenos acessórios externos como este ar-condicionado. Executado em papel craft e cortado a laser, dou vida a um mini ar-condicionado. Para finalizar, efeitos de lodo e limo são adicionados à parede usando tinta esmalte e musgo artificial. E assim, chegamos à conclusão de mais um projeto. Se você gostou desse vídeo, compartilha, fica à vontade e espero ver você no próximo vídeo. Muito obrigado e até a próxima!